farinha de trigo, frutas cristalizadas e muita dedicação. Com esses ingredientes, o pessoal aqui do Centro de Panificação das Obras Sociais, Irmã Dulce, trabalha todo vapor para produzir um dos itens mais tradicionais da mesa natalina. A iniciativa começou em 1996 e de lá para cá foi caindo no gosto do consumidor. A meta para este ano é fabricar 450 mil unidades de panetone, 50 mil unidades a mais em relação ao ano passado. Para dar conta de toda essa demanda, foi preciso contratar. Neste período, chega a mais de 100 o número de funcionários atuando aqui na fábrica, para garantir a qualidade do produto final e surpreender os clientes. A fábrica funciona durante todo o ano com os pães, mas para o panetone a gente precisa ampliar a produção. A gente passa a funcionar 24 horas, preciso redobrar a equipe, né? Reforçar a equipe, contratando mais 56 pessoas para o quadro total e estruturar toda a fábrica para que a produção aconteça, para a gente consiga alcançar a meta de 450 mil unidades nesse período de final do ano. E a novidade desse ano é o nosso panetone de chocolate, né? Que já é produzido internamente há algum tempo, já é sucesso aqui dentro e agora está em todas as redes de supermercado de Salvador. E como não poderia ser diferente, o panetone de Irmã Dulce também tem sabor de solidariedade. Toda a renda obtida com a venda do produto é revertida para essa escola pública aqui. É o legado da bem-aventurada, abrindo novas possibilidades de futuro para crianças carentes. Essas crianças, elas são selecionadas, todas as crianças em vulnerabilidade social, né? Feita uma triagem na admissão dela da matrícula. Eles entram de manhã, tomam café da manhã, vão para a escola, aí almoçam, tem o lanche da tarde, então eles passam todo esse período. Durante esse período também, no período oposto, eles têm as atividades complementares, que são as oficinas, que é o teatro, dança, capoeira, o esporte, tem a grafitagem, artesanato, então um leque de ações. Quando eu chego, a gente toma café, faz a fila aqui, depois a gente vai para a sala, dá um tempo fazendo dever, depois a gente faz a fila lá embaixo e depois a gente vem almoçar, que é essa hora aqui. Depois a gente dá mais um tempinho e tem uma oficina. Eu acho muito legal fazer esse curso, porque em vez de a gente perder tempo em outros lugares, a gente pode estar investindo no nosso futuro. Se der tudo certo, se Deus permitir todas as coisas, eu quero ser um músico bem profissional e bem famoso. E que eu possa também, quando crescer, estar passando, dessa carreira estar passando para as outras pessoas, o quanto isso é legal. Ficou com vontade de experimentar e ajudar esse projeto? Então basta ir às grandes redes de supermercado de Salvador ou região metropolitana e fazer parte dessa corrente do bem.